Olá, Sérgio Caetano, em mais um vídeo como ser um despachante bélico. Como eu estava explicando nos vídeos anteriores, então um despachante bélico ele vai fazer documentação de pessoas que têm o interesse ali de ser um atirador esportivo, entre outros serviços que você despachante pode estar fazendo, como a posse de arma. Então eu sempre falo nos vídeos que o despachante ele tem que fazer um trabalho que agrega ali naquilo que o cliente te contratou, tá? Então, muitas das vezes o pessoal fala, ah, como é que eu faço para pegar serviço de poste de arma? Então, a gente não tem nem vídeo, a gente não tem nem treinamento para a gente orientar um despachante fazer a documentação de poste de arma na Polícia Federal. Você entende aí a questão da lei? Então, é um milagre acontecer você conseguir um poste de arma para alguém. Então, sai desse caminho. Tenta fazer ali o teu segmento na linha do CAC, do atirador esportivo, e na posse da arma, que é para a pessoa ter uma arma dentro de casa, dentro da empresa, dentro do sítio ali. Então, é os dois meios que a gente tem treinamento: posse e CAC, que é o CR, que é o atirador esportivo. Então, como eu falo sempre, tá? Você tem que ter ali parceiros para você trabalhar de uma forma ágil e você conseguir auxiliar ali teu cliente de uma forma bem objetiva. Como a gente fala, você tem que ter três parceiros hoje para você, tipo, orientar teus clientes. E isso é opcional. Caso o cliente falar assim, ó, eu consegui uma clínica, consegui um psicólogo ali e eu vou fazer meu exame lá, então você vai deixar aquele cliente fazer aquilo que ele quer fazer naquele local onde ele deseja fazer ali. Mas é sempre bom o despachante ter esses parceiros, tá? Eu vou te falar de três parceiros hoje. Então, o vídeo de hoje, essa aula é para te falar do parceiro da clínica psicológica, tá? Então, o cliente, quando procura um despachante, muitas das vezes ele procura um despachante porque não quer ter dor de cabeça ali de ficar correndo atrás das coisas, pesquisando. E aí ele vai te falar: eu quero que você me indica a clínica, eu quero que você me indica o instrutor de armamento e tiro, eu quero que você me indique o clube de tiro. Então, o cliente que ele tem as condições de fazer o serviço com o despachante, ele quer uma coisa resumida, que ele tenha o menos problema possível, menos coisa para o cliente correr atrás melhor. Então, um dos parceiros que você, psicólogo ali, você despachante tem que ter, é uma parceria com o psicólogo, tá? Então, você, dependendo da região, não sei de onde que você tá, você mora, onde que é ali mais ou menos ao teu escritório onde você está montando essa base ali de serviço despachante, né? Então esse vídeo aqui, o curso nosso abrange todo o Brasil. Então se você mora em São Paulo, tua localização fica em São Paulo, sua localização fica no Rio de Janeiro, enfim, em qualquer lugar, você tem que localizar na tua região psicólogo credenciado na Polícia Federal. O pessoal acha que qualquer psicólogo pode aplicar o laudo de aptidão psicológica. Então, o psicólogo que faz laudo para CR, para posse da arma, tem que ser credenciado na Polícia Federal. Não pode ser um psicólogo que não é credenciado. Então, uma das preocupações que o despachante tem que ter é pesquisar. Então, dependendo do lugar onde você mora, aí em qualquer lugar do Brasil, você vai procurar os psicólogos que é da tua região, porque os clientes que vai te procurar é da sua região. Então você tem que ter ali parceiros, né, que você vai encaminhar esses clientes, esse futuro cliente, né, para esse psicólogo. Então você pesquisa a região, né, entra no site da Polícia Federal, seleciona lá no site o estado, que vai aparecer uma relação de psicólogo credenciado. Todos os psicólogos credenciados vai estar dentro do site. Então, a primeira coisa, entrou no site da Polícia Federal, seleciona lá dentro do site o estado, vai aparecer uma relação de psicólogo que tem lá na tua região. Primeiro ponto. Na sequência, você ali selecionou dois, três, cinco psicólogos, começa a fazer contato com esse psicólogo. Explica que você é um despachante, você faz documentação ali para a CR, para posse de arma, e você quer fazer uma parceria com esse psicólogo. Ou seja, esses clientes que você conseguir, você vai encaminhar esses clientes para o psicólogo. E o interessante, você é despachante, é não cobrar, não ter comissão em cima do laudo psicológico. Então, você vai fazer a cobrança do seu valor
baseado no serviço de despachante, que é juntada de documento e protocolar o processo do cliente dentro do sistema do Exército. Se for posse de arma, protocolar o processo dentro da posse de arma, como o curso vai te falar do passo a passo, tanto para o CR como para a posse de arma, né? O que que você tem que fazer para você protocolar o processo dos seus clientes. Então, o vídeo, essa aula, é para te falar da parceria despachante e psicólogo. E aí eu vou te falar da parceria despachante clube de tiro e parceria despachante e instrutor de armamento e tiro, que é aquela pessoa que faz o laudo de aptidão de tiro. Então você vai ter que ter três parceiros ali para você colocar teu processo para andar de uma forma ágil e objetiva, tá? Então essa aula eu vou te falar da questão do psicólogo, tá? Então, como eu expliquei, seleciona dois, três, quatro, cinco psicólogos e começa a fazer o contato. Todo psicólogo tem o interesse de fazer parceria com o despachante, porque raramente um cliente vai procurar no site da Polícia Federal um psicólogo credenciado. Ele vai procurar no primeiro momento despachante abélico, despachante de documentação de arma, e ele vai te achar. E aí, te achando, você vai direcionar esses clientes para esses parceiros que eu estou te explicando que você tem que ter, tá? Então, dependendo da sua região, localizou no site os psicólogos, faz o contato. Fez o contato, fechou com dois, três ali, pesquisa preço. Porque na hora que você for passar para o teu cliente o valor do laudo de tiro, pode ser que você tenha um concorrente que ele tenha um parceiro que cobra um preço menor. Então, hoje o pessoal quer qualidade no serviço e também o pessoal quer economizar. Então, se você selecionou na tua região ali vários psicólogos, negocia preço. A média aqui em São Paulo dos psicólogos cobre, em média, com a parceria, de R$ 180 a R$ 250. Essa é a média, tá? E esse vídeo está sendo gravado em 2022, tá? Pode ser que futuramente esses valores alterem, tá? Então, a média em São Paulo de R$ 180 a R$ 250, tá? Esse valor, o importante é o despachante especificar valor de cada coisa. Por exemplo, se você fechar um pacote geral de tudo e passar o valor, o cliente entende que você está ganhando esse valor todo. E você tem que entender que cada passo a passo, cada etapa do processo tem um profissional que cuida. Então você é responsável pela juntada de documento e protocolar o processo do teu cliente. Só que tem valores que você tem que, tipo, explicar para o cliente que ele tem que pagar a parte. E um deles é o exame psicológico, tá? Vem o exame psicológico, depois vem o laudo de aptidão de tiro, que é pelo instrutor credenciado de tiro da Polícia Federal, e a filiação no clube de tiro. Então, é três valores que você tem que deixar discriminado no teu orçamento, né, no teu preço ali, que esses valores é pago para esses profissionais, tá? Então, voltando aqui de novo aqui na pauta, arrumar o parceiro de psicologia, né, credenciado, nunca esquece desse detalhe. Negocia preço com esse parceiro, e aí aquele melhor preço, né? Pode ser que tenha um valor diferente de um psicólogo para o outro, e o cliente opta de fazer naquele valor que é um pouco maior, que é próximo onde ele mora, fica mais fácil ele chegar. Então tem toda essa dinâmica aí dentro do serviço de despachante. Então, fez a parceria, negociou o preço. Tendo até ali já uma facilidade para os clientes. Então você vai encaminhar aquele cliente para aquele psicólogo que você fechou a parceria. Detalhe: a opção do psicólogo, a opção do instrutor de armamento e tiro e do clube de tiro, isso é opcional. Você tem que explicar isso para o teu cliente. A gente tem um parceiro, os valores são esse, mas caso você querer fazer esses processos separados, você mesmo procurar, não tem problema nenhum. Então, a pessoa vai fazer com aquela clínica, com aquele instrutor e naquele clube, e vai pegar aqueles documentos e te entregar. Você precisa desses três documentos para você juntar tudo dentro do processo, para você protocolar o processo, né? Que a gente vai estar vendo como é que é feito todo o processo. Então, se for contigo todo esse passo a passo, psicólogo, você que encaminhou, o instrutor de armamento e tiro, você encaminhou, e a filiação, então esses parceiros vai te encaminhar esses documentos e você vai juntar tudo isso na documentação do processo.
Se for o cliente, ele foi em outro lugar, pesquisou, ele fez por conta própria, então ele vai ter que te pegar esses três documentos e te entregar para você fazer novamente a juntada de documentos para você protocolar o processo desse cliente, tá? Então a aula de hoje é para te falar sobre o parceiro, né? O objetivo é parceria, despachante e psicólogo. E aí vai ter outras aulas te falando despachante, instrutor de armamento e tiro, despachante, clube de tiro. Então, são os três parceiros que o despachante tem que ter para ele andar com os processos dele aí. Então, até a próxima aula e o próximo conteúdo. Fique com Deus.